Fala, galera, que sou eu, né, professor Alex Sanders, e hoje eu trago vocês a questão do PET 2, 2021, Geografia, semana 4 do terceiro ano do ensino fundamental, né? Mas antes de começar a correção, se inscreve no canal terceiro ano. Estamos chegando a 200k, né? Juntos vamos conseguir, né? Então, se você está com medo de se inscrever, não se inscreva ainda, não se preocupe que o botão não vai te morder, né? Pode se inscrever aí sem medo. Deixa o super like no vídeo, compartilha o vídeo com todos os seus amigos, né? E ativa o sininho. Bora lá, então, terceiro ano, garantir que 10ão, Geografia, semana 4, vem comigo. Semana 4, unidade temática. Formas de representação e pensamento espacial. Tema: alfabeto cartográfico. O alfabeto cartográfico tem três elementos básicos. Linha, representa limites de cidades ou estados, ferrovias, estradas, contornos de litoral e rios. Ponto, representa os estados, capitais, cidades, etc., né? Área, representa as áreas dos estados, as indústrias, os tipos de vegetação e outros elementos. Ou seja, ele faz com que possamos entender com facilidade qualquer tipo de mapa. Atividade 1. Observe a imagem da planta de um bairro e responda as questões utilizando as informações da legenda ao lado. Então, bora lá, né? Agora, complete essas frases com um dos pontos cardeais. Então, o hospital está localizado, né, ao oeste, né, da escola. Então, só você ver aqui, ó. Ó, a escola está aqui, tá vendo? E aqui está, ó, o hospital. Então, o hospital está ao oeste da escola. Só você, né, utilizando aqui a legendazinha e vendo aqui os pontos cardeais, tá vendo? Oeste, norte, leste e sul. B, o ponto de ônibus está ao oeste da escola, né? C, o banco está ao norte da escola. E D, o supermercado está ao leste da escola. Atividade 2, a imagem abaixo mostra o mapa do Brasil. Preste bastante atenção e faça o que se pede. A, pinte de vermelho o estado em que você mora, né? Então, bora lá, né? Então, se você mora em Minas Gerais, pinte o estado de Minas Gerais que está circulado em vermelho, ó. Aqui, ó, Minas Gerais aqui, MG, tá vendo? B, quantos estados o Brasil possui? 26 estados e o Distrito Federal. C, qual é o menor estado do Brasil? Sergipe, né? D, e o maior estado? Aí é claro que é o Amazonas. E, escreva agora o nome dos estados que fazem divisa com o estado em que você mora. Se você mora em Minas Gerais, então são, né, São Paulo, Rio de Janeiro, Mato Grosso do Sul, Goiás, Distrito Federal, Espírito Santo e Bahia. Então, aqui na questão é, né, gente, uma coisa importante que vocês têm que perguntar para o seu professor, né, é se tem que botar da fronteira o Distrito Federal, né? Porque o Distrito Federal não é um estado, beleza? Então, isso é importante vocês perguntarem para o professor de vocês se é para botar ou não. Não pause, não pause no vídeo aí. Bora dar uma moral para o professor Alex Anderson, né? Eu ajudo sempre vocês aí com o PET e vocês agora vão me ajudar dando uma moral aí. Baixe esse aplicativo aqui e também use esse código aqui do professor, né? Eu e você vamos ganhar dinheiro com isso, gente. É de verdade, tá? Gente, olha como é de verdade, ó. Então, o saldo aqui na minha conta, né? Vou dar um salve aí para o Yeren, Kennedy, Ulisses Júnior e Rian Gabriel, né? Então, também vocês vão ganhar salve aí no canal, hein? Então é isso, gente. Bora voltar para a correção de PET. Atividade 3, atenção para a imagem abaixo. Tô legenda aqui em escola, hospital, né? Tá vendo aqui, ó, o hospitalzinho aqui, ó. Beleza? Aí aqui, ó, padaria, um pãozinho. É só você localizando a padaria aqui, ó. Aí tem uma bolinha aqui, ó, campo de futebol. Agora responda. Ah, quantas árvores aparecem na imagem? Então tem 12 árvores, né? Só descontar, ué. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. O hospital está ao lado de hospital, né? Vamos ver o hospital. O hospital aqui está do lado de quê? Da casa, né? Aqui, a casinha aqui do lado dele, tá vendo? Se a escola fica perto da praça? Sim, né? A gente pode perceber, né? Tá vendo aqui a escola, ó? E a praça está pertinha, tá vendo? De. Agora vamos ver sua criatividade. Crie um símbolo que represente um lugar ou estabelecimento que não tenha na legenda acima e escreva o que ele significa. Uma resposta pessoal, né? Exemplo, desenhe uma bolsa de compras e diga que representa o shopping. Ou desenhe uma maçã e diga que representa o hortifruti. Desenhe uma fatia de pizza e diga que representa uma pizzaria. É isso, gente. Mais final de correção de PET 2, 2021, semana 4, né? De geografia do terceiro ano do ensino fundamental. Garantir seu 10ão de geografia, semana 4 do terceiro ano. Bora garantir também em português, né? Em ciências, educação física, tudo aí no playlist, ó. Vai lá garantir seu 10 nos outros pets, que petzinho vale nota, hein? Como vale. E se inscreva aí no canal, hein? Estamos chegando a 200k, hein? Se inscreva no canal, ajuda aqui o professor, hein? A chegar a 200 mil inscritos. Bons estudos.